Olá, meus queridos. Como vocês estão? Espero que esteja tudo bem. Gente, eu queria conversar sobre empatia hoje. O que é empatia? Empatia é você colocar-se no lugar do outro. A gente está vivendo uma época, né? Que a gente está vendo tantas coisas acontecendo. E aí, eu, né, na minha caminhada agora na parte da manhã, eu tava conversando que salva vida. Eu tenho o hábito de enquanto eu encontro aquele peixinho ali, sabe, na beira da praia, que tá se sufocando, que tá ali, né, agonizando, eu tenho o hábito de colocar a mão e jogar novamente na água. Não é a primeira vez que eu faço isso. E, e eu sempre falo para vocês aqui que a gente aprende todo dia, né? Todo dia é dia de aprendizado. E aí o salva vida chegou perto e falou assim: "Olha só, vou te falar, uma coisa, você tá pegando o peixinho e tá jogando na água, mas você tem que ter cuidado, porque dependendo do peixe, se você colocar a mão de uma maneira errada, ele pode virar contra você e né, te dar uma furada na mão, tipo marimbondo, né? Ferroada que eles falam. Aí eu falei, ah, é, eu não sabia disso. Aí, gente, olha só que interessante. Ele foi falou assim. Olha, os barcos que estão aqui, eles estão pescando. Então, a rede, é, é, para camarão, não dá para esse peixe que eles não querem voltar para a água. Então, ela, ele vai para o barco. Estando no barco e tendo contato ali, quando os pescadores jogam novamente para a água, ele não sobrevive mais. Então, ele acaba é, voltando para a orla aqui e eles vêm para morrer. Se o, o, aí ele estava explicando se a rede fosse diferente, poderia até né, eles sair, mas não dá, porque ela é pequena. Me explicou, né? A, como que é feita a rede. E aí ele foi. Achei muito interessante, gente. Sabe por quê? Ele me lembrou da, da história da estrela do mar. Aí eu fui e falei para ele assim: Ah, eu faço vídeos, inclusive eu fiz um aqui falando sobre a Estrela do Mar, porque ele quis me dizer. Que não ia fazer diferença eu jogar um peixinho na água, porque aquela orla, milhares iam morrer. E falou as quantidades de barco, tem não sei quantos barcos, não sei quanta gente. Ele foi me dar uma aula, né? Do que eu não sabia. E eu, como adoro aprender, fiquei ali ouvindo, né? Eu falei, ah, é, eu não sabia. E é assim que funciona. Ele é. Aí eu fui falei assim: olha. Tem a história da estrela do mar, né? que o poeta já está até no meu vídeo aqui falando sobre é, se eu fizer a diferença, né? Então eu falei para ele é, que a extensão para mim não era importante, porque se eu fizesse a diferença para um peixinho que eu estivesse jogando ao mar e ele sobrevivesse, eu já estaria feliz, porque eu já estaria fazendo a diferença. Só que ele me fez entender que a partir do momento que ele já esteve no barco... Não adiantava mais aí eu falei assim ah é porque ele já está ferido aí ele não volta mais e falou assim é já colocou a mão, depois coloca a mão, alguma coisa nesse sentido, depois que coloca a mão não, não salva mais alguma coisa assim, mas eu achei muito interessante porque ele falou assim eu já estou nessa orla aqui, né já fico aqui como salva vida há nove anos, então. Ele já tem um conhecimento, ele, ele fala, morre todo dia muito. Foi o que eu falei, a diferença para um, se ele se salvasse, né? Não Para mim, o interessante era, era que ele fosse realmente, né? Que se salvasse. Mas aí ele me explicou que não adianta. Aí eu falei, ai, é triste, porque ele está com o olhinho aberto ali, né? E ele fica se debatendo e tal. Então, né? Aquela vontade de ajudar, de, de ver, né? Ele, ele sobreviver, né? Eu achando que com aquele gesto de estar tá colocando ali no, novamente, eu estaria salvando a vidinha, né? Do, a vida do peixe. E, e aí eu falei para ele: ah, eu fico triste de ver porque a gente está vivendo esse período de pandemia. E aí eu fico lembrando desse pessoal na Amazônia sem oxigênio, quer dizer, ele ali agonizando, querendo, né? Voltar para para água tal para sobreviver e aí assim eu falei poxa eu, eu não sabia realmente a, a minha intenção era fazer a diferença para ele que ele voltasse a viver mas eu cheguei à conclusão que é, se eu joguei duas vezes porque eu estava caminhando né eu por um trecho é, e, então eu fui caminhando voltei pelo mesmo trecho e, e ele o Mar tinha jogado ele novamente então quando o Mar jogou eu foi e, e, e retornei, por duas vezes eu fiz isso eu tenho o hábito de fazer isso também. Então, com a explicação dele, é a seguinte, que não ia resolver. De qualquer maneira, esse peixinho ia morrer. Aí eu falei, ah, então eu estou é, atrasando, né? Eu só estou fazendo com que ele agonize, né? Porque nesse contexto aí, ele só vai agonizar e vai acabar morrendo do mesmo jeito, só eu estou atrasando o tempo dele de, de morte né porque de vida ele já está né determinado que, que não iria salvar aí eu fiquei fiquei triste eu falei poxa e aí me lembrou a minha relação com os animais eu já tive alguns animais na minha vida né eu me lembro que uma vez meu pai pescou também e aí, o peixinho veio vivo e coloquei na água, fiquei trocando, mas aí dizem que a água né, tem o um tempo do oxigênio. Depois ele pulou e morreu. Eu já tive um porquinho. <laughs> Gente, parece que esses bichinhos, esse renegado que ninguém quer. Aí eu, eu ganhei esse porquinho, aí eu fiquei colocando esse porquinho, cuidando, coloquei na né, época no banheiro, mas o banheiro era um lugar frio, né? Eu acho que era inverno. Aí o, peixinho, o porquinho também morreu. Outra vez foi um pintinho, o pintinho também, eu acho que não sei o que aconteceu. Aí eu fiquei colocando lá, cuidando, aí morreu <laughs> a minha relação com o bicho. Por isso, gente, que eu não quero mais. A ah, cachorro. Eu falei, ah, não, não, quero não. Eu tive o Tomiques, um cachorrinho quando eu tinha cinco anos, que quase que eu morri atropelada por conta dele, que ele entrou debaixo do ônibus. Eu acho que eu já contei isso um dia. E mamãe mandou ele a roça, né? Eu apaixonada por tomix E depois eu tive a Êndio e o Laio. Aí eu já estava com 27 anos por aí. A Êndio era uma pastora, filha da minha vizinha, né? Da cadela da, da, da minha vizinha. E é uma preta. Ontem eu até vi um cachorro na beira-mar que me lembrou muito a Êndio, preta. E ela morreu com um ano e tinha um lion né o lion depois eu pedi o meu ex-marido para levar para casa dele né porque era filha de uma cadela lá da casa o lion era todo pintadinho pretinho e branco era muito lindo aí eu achei que ele estava ficando depressivo quando a Índio morreu aí eu pedi a ele ah não leva e deixa pelo menos ter a mãe mas quando eu passava lá ele ficava gritando aquela coisa toda mas eu não já aí eu já fiquei com medo tipo, Colocando a mão nele, sei lá. Mas ele me conhecia, conhece pela voz, né? Mas a minha relação com animais, assim, não foi. Ai, é um sofrimento muito grande. Eu so... Tô falando que o peixinho ali, eu, né, fiquei. Né, eu fui com pena, querendo é, salvar, né, o peixinho, e, e realmente não teve como, né? E aí. É... É triste, mas realmente todos os dias tem peixe, tem tartaruga, né? Às vezes tem algumas aves e a gente vai vendo. E aí eu virei para o salva vida e falei assim: é... a morte acabou ficando uma coisa rotineira para gente, né? A gente começa a lidar com a morte como se fosse uma coisa assim. Era é comum demais, né? Comum demais. A morte viralizou de uma maneira que, né? É mais um. Eu me lembro que quando eu tinha 15 anos, foi a primeira vez que eu ouvi falar de um de um lance que aconteceu lá no meu bairro, né? De uma família toda que, né? Houve um crime, foi uma família toda. Isso foi em 79. E era uma coisa muito rara acontecer, né? Essa essas fatalidades, essas coisas assim de quantidade. E hoje, em 2021, assim, sabe, é mais um, é todo dia um, né, uma violência, uma sei lá, tá muito estranho. Ontem eu até postei no meu no meu Face, né? Meu meu Face é Denise Chagas, né? Para quem quiser conhecer, conhecer também pelo Face. E e eu veio aquelas recordações, né? Eu gosto muito daquelas lembranças. Por isso que eu gosto o Face, porque o Face vai te lembrando aqueles fatos, né? Eu tenho conta desde 2012. Então vem fotos, vem lembranças, né? E quantas coisas mudam, né? De, de alguns anos para o outro. E eu gosto de lembrar. E tem as fotografias, né? E, e aí, no. Ontem veio uma mensagem, segundo Timóteo, né? E nos últimos tempos, né? Falando o que aconteceria, a falta de amor. A arrogância, né? as traições. E aí eu postei. Era uma. Essa recordação, eu coloquei essa postagem há sete anos. Então eu fui e coloquei né? um texto da Bíblia, Timóteo, escrito é capítulo 3. Eu vou até dar uma olhada, porque eu gosto sempre de estar relendo. Né? Eu já falei aqui que eu gosto de ler a Bíblia. Eu sou uma pessoa aberta para todos os tipos de leitura, mas é um tipo de leitura. Que eu gosto também, é um livro mais antigo, né, gente? Então, mesmo que a pessoa seja de outro, outro credo, eu acho que é... tá ligada a, a parte de conhecimento. E eu acho que a gente tem que estar tá sempre conhecendo. É... Inclusive, eu indico, se você quiser conhecer a história da religião, há é... um vídeo, né? uma série, é... escola de discípulos. Né, um grupo de pessoas de, de várias denominações lá, fizeram estudos, estudiosos, historiadores, teólogos, e eles vão até o, o pós- é, que chama agora de Neo Pentecostal né? chama de Neo, que são as religiões atuais, que fala sobre a prosperidade. Então, eu acho legal a gente estar tá sempre conhecendo, até para você conversar com alguém se eu estava conversando com uma amiga eu falei você lê a Bíblia aí ela ah eu tenho um livro lá da minha religião tal mas assim até para você conversar com alguém você tem que ter conhecimento né de, de, de do assunto porque senão às vezes a gente começa a conversar com alguém sobre determinada coisa eu penso assim ah eu não quero discutir religião você não está discutindo você está falando sobre um livro e esse livro é a Bíblia e aí ele fala estava falando sobre isso sobre nos últimos tempos, a falta de amor, arrogância, os traidores, os desobedientes aos pais, né? É, os traidores. Então, assim, a gente vê tanta gente traindo, traindo de todas as formas, traindo a amizade, traindo a confiança, né? Eu acho que a pessoa trair a confiança é uma coisa tão triste. a pessoa Eu sou uma pessoa que, quando eu dou a minha palavra, meu avô falava, né? Um desses ditos. Que eu aprendi com a minha mãe, que na época dele, né? É, meu avô já é falecido há 20, não, há 35 anos, quer dizer, ele faleceu com 70, mas há 100 anos, né? Na geração dele, ele estava falando sobre isso, que naquela época uma palavra tinha mais. É, valia mais do que um papel, né? A gente hoje coloca no papel, às vezes a pessoa ainda nem cumpre, mas naquela época dessa palavra, e eu sou dessa geração. A minha formação é essa. Se eu der uma palavra para a pessoa, se eu der a palavra, eu vou. Eu vou. Então, se eu tenho dúvida, eu nem digo nada. Eu falo: "Ah, eu vou resolver". Se eu resolver, eu vou, tal. Mas se eu disser: "Eu vou", se eu falar: "Vou fazer", eu compro a minha palavra. Então, a gente acha que todo mundo é assim, eu acho, né? Eu crio expectativas demais nas pessoas. Eu acho que todo mundo é igual a mim, que Falou, vai cumprir. Que conversou sobre determinada coisa, vai cumprir. E aí a gente se machuca muito, né? A gente acaba se decepcionando, porque as pessoas não são iguais, né, gente? As pessoas são diferentes. E saber lidar com o diferente, entender que o outro é diferente de você, que ele tem uma outra índole, uma outra formação, uma outra personalidade, né? Que a pessoa não é igual. É complicado você. É, aceitar né uma aceitação muito grande você tem que, que ter uma aceitação muito grande quer dizer a gente tem que se aceitar e ainda aceitar que o outro não vai é, é, que você pode gerar expectativa mas que o outro não vai te dar aquilo que você está esperando dele né então assim é, a gente se frustra eu estou com 57 anos, e eu estou aprendendo, né? vem a questão do autoconhecimento, aprendendo a não criar essa expectativa. É uma coisa que eu preciso me melhorar, eu reconheço, a não criar expectativas e não me frustrar tanto, porque eu fico frustrada. Eu dou a palavra. Meu tio até esse dia estava falando com o pedreiro aqui, que está fazendo né? a minha obra ali, está bem adiantada. Meu tio virou o Pedreiro e falou: "Se ela disser que ela vai fazer, ela vai fazer mesmo. Ela compra a palavra dela." E que bom, eu fiquei tão feliz com meu tio reconhecer isso, porque alguém reconhecer que você é uma pessoa de palavra, que você deu e que você vai cumprir é muito bom também, né? Que isso significa que a pessoa já conseguiu ver o que você tem de bom, o seu melhor, né? Uma vez eu me lembro que um colega estava fazendo curso de coach e aí ele começo ele falou daqui a um tempo eu vou ganhar muito dinheiro por enquanto eu estou fazendo só um treinamento e é gratuito você quer em 2015 eu falei ah eu quero né é porque eu já sou apaixonada por essa área de coaching desde 2015 quando eu conheci eu falei ah eu quero aí ele falou assim peça a três amigas suas para escreverem o que elas como elas veem como elas veem você quais são as suas qualidades o que que elas conseguem enxergar em você e aí, eu me lembro que na época eu pedi a colega que trabalhava comigo, dei a folha, né? E aí ela começou falando, ela começou dizendo que, é, como eu era. Como... E eu fiquei tão feliz da maneira como ela me viu ela me elogiando. Porque eu não fui uma pessoa de receber muitos elogios, sabe? Eu fui uma criança de receber muitas críticas. Eu já falei para vocês que provavelmente eu tenho sido filha de pais narcisistas. <laughs> Gente, amo estudar esse tema. Eu conheci o termo também de narcisismo há pouco tempo em vídeos, né? Inclusive, na minha playlist tem uma mamãezinha querida, né? Que é aquele videozinho curtinho que eu me identifiquei muito, né? Com relação à minha mãe. E eu tenho meu pai, né? Até hoje, comigo, 84 anos, graças a Deus por isso. Mas a gente tem que reconhecer, né, gente? e meu pai ele, ele tem traços e, e talvez eu até tenha também, não sei, porque a gente convive. E ser vítima de narcisismo, de relacionamentos narcisistas também, eu fui assisti um vídeo a semana que disse que quem convive com narcisistas atrai, né? Quem é a vítima também atrai narcisistas. Então, mas é um tema que eu gosto muito e é um tema que eu quero aprofundar muito também para trabalhar com as mulheres, a questão da gente ficar passando por violências, né? Eu, eu gravei esses de um áudio e que eu também pretendo falar sobre isso, o quanto nós somos é, né, é, reféns desses abusadores. É um tema que está muito em alta. Eu fiz um vídeo aqui falando sobre relacionamento que está aí na mídia, né? É, em alta Eu vou fazer um vídeo aprofundado Sobre isso, revendo algumas coisas Que eu também lembrei, porque eu também fui vítima né, De relacionamento narcisista E a questão Também, ontem eu assisti a posse Do presidente dos Estados Unidos né, Muito show A questão também da, da raça né, da, Do negro De nós sermos né, Afrodescendentes Descendentes, né, descendentes de, de várias raças, inclusive a raça negra, que hoje né, chama-se as pessoas de preto, de vez em quando muda as nomenclaturas, é igual deficiente, tem época que é, né, foi especial, agora é deficiente, que eu sempre falo que são essas raças, é, eu sempre falo que são os grupos, né, os grupos dos excluídos. Então é, é, é um tema também que me atrai muito. Eu tenho falado para vocês aqui em vídeo sobre as minhas experiências, focando vários temas. Né? É, os canais geralmente têm um nicho. O meu nicho é falar sobre a realidade, o dia a dia. Prazer, gente. Valeu.